Olá, muito bem-vindos a mais um vídeo da Europlus. Hoje vamos fazer um update daquilo que é o impacto do Covid-19 no imobiliário, na senda do último vídeo que eu tinha gravado antes desta série de podcasts, onde eu tinha preliminarmente comentado o impacto do Covid-19 no imobiliário. O primeiro ponto muito importante a realçar é o alojamento local e o turismo. São dois dados interligados quase em absoluto. Eu falei disso já agora muito extensivamente numa live que nós fizemos na nossa página de Facebook. Se não seguem o Facebook, agora é a altura certa. O link com certeza estará aqui em baixo, porque é muito mais fácil eu começar a partilhar conteúdo e a gerar conteúdo a partir do Facebook. Por exemplo, fazer uma live tem sido bastante mais simples e eu tenho produzido muito conteúdo para o nosso Facebook. Mas eu dizia nessa live do Facebook que o turismo local e o alojamento local são duas peças completamente interligadas entre elas, naturalmente, isso qualquer pessoa entende, mas o que é importante analisarmos é o impacto que existirá no turismo em Portugal nos próximos anos. Aliás, fica bem patente com aquilo que o Warren Buffett, um dos melhores investidores do mundo, se não mesmo o melhor, disse há bem pouco tempo atrás. Ele vendeu na sessão de shareholders da empresa dele, da Berkshire Hathaway. Basicamente, ele disse que vendeu todas as posições que tinha em companhias aéreas e mais do que isso. Ele desejou-lhes sorte. E para mim foi uma intervenção do Warren Buffett, como eu nunca tinha visto, ele ser assim tão taxativo relativamente aos tempos difíceis que uma empresa, ou um grupo de empresas neste caso, vai passar nos próximos tempos, como ele foi relativamente às companhias aéreas. Dizia ele também que ele não sabe quanto tempo é que as pessoas vão voltar a voar com a mesma regularidade que nós tínhamos antes do Covid-19 e pode durar 2 ou 3 anos. Eu já ouvi até um especialista dizer que nos próximos 5, 6 anos vai ser difícil haver o mesmo grau de voos que nós tínhamos. Primeiro, pela questão de que as pessoas vão naturalmente evitar o contacto social e nós termos uma vacina tomada em massa e de facto termos uma imunidade de grupo ou termos uma imunidade adquirida pela vacina e portanto no início as pessoas de facto vão estar muito longe umas das outras, isso aí parece-me um dado adquirido, só que o problema é que até lá a própria economia vai baixar muito, portanto vai ter um impacto fortíssimo e com isso vamos ter uma perda de rendimentos considerável no fundo transversal a todas as classes, mas especialmente a classe média, que é aquela que mais faz uso dos voos comerciais e, portanto, é expectável que venhamos a ver nos próximos tempos uma queda brutal no rendimento disponível das famílias e, como tal, isso vai se refletir em toda a economia, mas também na questão dos voos comerciais. Aliás, esta questão da economia é absolutamente importante e há um paralelo com o imobiliário. É por isso que eu nos últimos tempos tenho trazido convidados ao nosso podcast. Começámos com o professor João Confraria, professor de Economia na Universidade Católica, o Dr. Nogueira Leite, um economista muito reconhecido em Portugal e que eu muito admiro. Trouxemos já deputados, trouxemos o ex-ministro da Economia, portanto não podíamos ter ido mais longe de facto eu trouxe estes convidados para me concentrar naquilo que vai ser o impacto económico. Também falámos de muitas outras coisas, naturalmente, falámos de imobiliário, eu propus várias coisas a determinados partidos, como vocês vão poder ver, e no fundo há aí uma contribuição que eu acho que vou dar para a sociedade, que será, é um projeto muito, muito grande, que será revelado na Europlus ao longo deste ano, à partida. E, de facto, eu trouxe esses convidados ao nosso podcast precisamente para avaliar e para falarmos, discutirmos a questão do impacto da economia, do Covid-19, aliás, e desta quebra brutal na economia. Porque isso está inerentemente ligado ao imobiliário e eu já vou fazer esse ponto, mas é importante que se perceba que também esses dois fatores estão intimamente ligados. Por falar no nosso podcast, perdoem-nos o facto de eu estar altissimamente concentrado naquilo que é a análise da economia e naquilo que é a análise dos mercados imobiliários e, portanto, tenho que analisar a economia nos próximos tempos, porque para mim, como investidor de média escala e para muitos de vocês provavelmente que nos ouvem, aquilo que é verdade é que possivelmente vai aqui existir uma oportunidade absolutamente fantástica para os investidores imobiliários. Aliás, esse tipo de oportunidades eu tenho identificado nos relatórios de subscrição, mas desta vez estou a fazer um trabalho muito mais vasto do que aquilo que já alguma vez fiz. Aliás, vocês veem-me falar com pessoas que têm muitas informações e que são grandes economistas no podcast, imaginem a quantidade de pessoas que eu não falo fora do podcast. Voltando então ao turismo, é expectável, não só por aquilo que o Warren Buffett disse, mas como outras pessoas, que o turismo vá crescer bastante nos próximos tempos. Lembrem-se que o turismo foi a grande alavanca, na minha opinião, pelo menos, daquilo que foi
o melhoramento que houve na economia, a valorização, a recuperação que nós tivemos nos últimos anos na economia e, portanto, nesse sentido, se nós tivermos uma quebra no turismo, vamos ter um impacto muito grande na economia. O segundo grande ponto é o impacto no alojamento local. Esse aí é mais óbvio. Aquilo que não é tão óbvio é o impacto da quebra no alojamento local no resto do mercado imobiliário, porque essencialmente há duas outras coisas que podem acontecer. Primeiro, os investidores podem simplesmente, entre aspas, aguentar a pancada e esperar, portanto, guardar esses imóveis e esperar para que haja uma retoma também do turismo. Essa é a primeira possibilidade. A segunda possibilidade é desinvestirem porque não conseguem ou não querem. O negócio do alojamento local deixou de ser atrativo e, portanto, não querem fazer isso. Desinvestem vendendo o imóvel, e se houver uma grande quantidade de pessoas a fazer isso, naturalmente que essas casas vão inundar o mercado. Aqui depende bastante de cada mercado. Há mercados onde praticamente isso não vai acontecer e há outros que estão bastante expostos. E depois temos um terceiro ponto, que é o ponto de as pessoas conseguirem manter os imóveis, afastarem-se um bocadinho, desafetarem os seus imóveis daquilo que é o alojamento local no curto, médio prazo e colocarem os imóveis em arrendamento tradicional. Aliás, tem algumas vantagens fiscais em fazê-lo, o que pode fazer oscilar o valor das rendas em alguns mercados. Quanto ao alojamento local, esta segunda etapa que eu estava a falar é ainda muito imprevisível, vai depender de muitas, muitas coisas e, portanto, eu estou a analisá-lo em tempo real, se quisermos, a seguir todos os indicadores e a perceber para onde é que o mercado vai, mas há este perigo real, em primeiro lugar, e em segundo lugar, convém dizer que desde 2017 eu tenho vindo a dizer que o alojamento local é, de facto, um negócio muito instável, que depende de muitas variáveis, que são elas mesmo muito instáveis e que, portanto, não vi o alojamento local com tão bons olhos como o resto dos investimentos imobiliários. Ponto 2, o setor comercial. É importante percebermos que muitas empresas estão, de facto, e eu vou trazer um convidado para o podcast para falar especificamente sobre isso, sobre as empresas que vão perder uma quantidade grande de rendimentos e que podem inclusivamente fechar. Eu acho que vai haver uma quebra, ou se quisermos, um número de empresas que fechem em Portugal nos próximos tempos relativamente grande. É outro dos aspectos que eu tenho discutido nos podcasts. Infelizmente, a cultura empresarial em Portugal não é muito forte e as empresas normalmente não têm caixas fortes para aguentar um mercado que seja pior, um mercado que seja mais fraco, e isso está bem patente nos dados que têm saído na comunicação social, onde há empresas que só têm dinheiro para cobrir uma vez e meia daquilo que são os custos operacionais mensais, o que na minha opinião é errado. Eu já deixei isso bem claro nos podcasts, com alguns podcasts que, em alguns episódios aliás, que fiz com convidados onde emiti essa opinião, mas o facto aqui é que muitas empresas efetivamente vão ter uma quebra brutal de rendimentos, e aí nós temos que olhar para o setor comercial do imobiliário, portanto estamos a falar de lojas e escritórios, embora as lojas, na minha opinião, vão ser mais afetadas, até porque são as empresas inerentes aos imóveis que são lojas que são mais afetadas do que aquelas que trabalham em escritórios, que muitas delas nem sequer estão em layoff, nem nunca estiveram durante este período, e portanto convém perceber aí o impacto. Hoje, aquilo que eu posso dizer é que levanto uma bandeira vermelha para dizer há aqui um potencial problema, vai aqui haver um problema real. Hoje ainda não temos grandes dados que nos permitam dizer a quebra vai ser de X ou de Y, ou compensa já vender de certeza absoluta, porque analiticamente faz sentido. Há depois um outro vetor que eu, como analista, embora seja analista de imobiliário, tenho que considerar, e lá está, tudo vai dar à economia. Reparem, nós não estamos numa altura em que este padrão já aconteceu e simplesmente vamos olhar para a história, o que é que aconteceu, e fazer um update dos índices, que é muitas vezes como se trabalha em análise de mercados. Tentamos encontrar uma situação passada que tenha sido similar e fazemos a proporção dos índices ou dos indicadores que se verificam numa dada altura e que se verificam no passado. Hoje é muito importante estar com atenção a um dos indicadores, e é por isso novamente que eu trago gente para falar de economia ao nosso podcast, que tem sido um dos fatores que mais contribuiu nos últimos anos para a apreciação do imobiliário, que foi a procura por parte da classe média, em que os rendimentos têm vindo a crescer desde 2013, 2014 até esta parte, além de todos os outros fatores que eu já deixei bem claro no canal, como o alojamento local, a própria procura global onde nós estamos hoje em dia inseridos, em que um estrangeiro, um europeu de Alemanha, do Reino Unido, de França, vem a Portugal e compra imobiliário, é um preço mais baixo e portanto compra, e isso tem tudo influenciado.
necessidade, mas é o rendimento da classe média que tem aumentado nos últimos anos, que tem feito disparar também a procura. Isso aliado também, naturalmente, às taxas de juros que baixaram, tanto em base como em indexante, mas a verdade é que este aumento de rendimento que nós tivemos, muita gente considera, aliás, o ex-ministro da Economia, o Dr. Caldeira Cabral, que eu trouxe ao podcast, dizia precisamente isto, que foi um dos fatores mais importantes para essa valorização do imobiliário. Esse está hoje ameaçado por aquilo que vai ser a quebra brutal que nós vamos ter na economia e, portanto, é expectável que isso se reflita e que se estenda ao mercado imobiliário. Por fim, um ponto que eu não podia deixar de fazer, eu comecei efetivamente como um otimista em que pensei que a economia portuguesa estivesse hoje madura o suficiente para, no fundo, aguentar esta pancada do Covid-19. Hoje estou bastante mais pessimista porque os indicadores mudaram drasticamente. Percebam que eu, quando trago pessoas ao podcast, que possivelmente não estamos aqui a falar de como procurar um imóvel, comprar por X, vender por Y, ter este lucro, arrendar por X, como conseguir uma rentabilidade de 20%, que é conteúdo, continua a ser conteúdo absolutamente de core no nosso canal. Eu tenho também que fazer o trabalho de análise, que é um dos trabalhos principais que nós fazemos na Europlus, além de ensinar pessoas normais a investir em imobiliário. Nós, a verdade é que fazemos muita análise. É importante vocês perceberem que eu tenho trazido pessoas precisamente para percebermos isto. E este ponto da economia e do impacto da economia, mais uma vez aqui se reflete, porque eu era um otimista, comecei precisamente por pensar, vai haver um impacto, vão as coisas abanar, mas possivelmente ainda não vamos ter um crash. Hoje em dia já tenho uma opinião bastante mais diferente. Aquilo que eu disse relativamente ao alojamento local, ponto 1, é muito importante, eu já tinha essa perspectiva, mas hoje estou completamente convicto. Relativamente ao setor comercial, já é uma bandeira vermelha que se levantou muito mais do que no início da crise, quando eu gravei o vídeo sobre o impacto inicial do Covid-19, e agora esta questão de que os rendimentos das famílias, os indicadores macroeconómicos de Portugal estão muito, muito mal. E eu acho que aquilo que vai acontecer é que isso se vai refletir nos valores do imobiliário em vários mercados por esse país fora. Não em todos, lembrem-se, mercados corrigidos e não corrigidos. Os não corrigidos são os que têm um potencial de desvalorização, de depreciação maior, precisamente quando chega uma correção desta natureza. E se eu comecei como otimista, hoje não quer dizer que eu esteja um pessimista, não é isso, mas eu hoje começo a acreditar que há indicadores e as coisas podem mudar, mas hoje, e estamos a gravar, é importante que se diga, a 8 de maio, é muito provável que o Covid-19 efetivamente leve a um crash da economia, uma recessão brutal na economia e que leve a uma correção, a um crash, se quiserem, no mercado imobiliário. Estou muito mais convicto disso do que estava no início. É importante perceber que nem todos os mercados vão ser afetados da mesma forma. Aliás, nem todos os mercados têm o mesmo grau de turismo, o mesmo grau de empresas que vivem das lojas de rua, do setor comercial, que vai ser mais afetado. Nem em todos os mercados os rendimentos vão baixar assim tanto, porque nem todos os mercados têm a mesma taxa, se quisermos, de empresas que vão fechar, e isto é tudo muito relevante para se perceber quais é que vão ser os mercados mais resilientes. Também é um trabalho que eu vou tentar fazer nos relatórios de análise. E depois temos aqui um outro ponto, que é precisamente o tempo da duração, porque muita gente tem enviado mensagens a dizer, mas vocês acham que o mercado vai crashar em 6 meses, em 12 meses, em 18 meses? Esse é talvez o fator mais difícil de analisar, e mesmo para mim, que tenho muitos dados e que tenho olhado para a história, é muito difícil efetivamente fazer essa análise. No entanto, posso dizer aquilo que sempre disse e que continuo convicto: o mercado português, menos do que antes, estou também seguro disso, é ainda assim muito resiliente. É algo que se demora a verificar. Reparem, vocês pegam na crise do subprime em 2007, agosto de 2007 nos Estados Unidos, a chamada crise de 2008, em que de facto começou em 2007 nos Estados Unidos, 2008 foi de facto o ano onde se sentiram as maiores desvalorizações, e só em 2011, 2012 começámos efetivamente a ter uma queda brutal no preço do imobiliário em Portugal. Portanto, o imobiliário português é muito resiliente, hoje menos do que no passado, porque efetivamente nós estamos inseridos numa procura global, mas continua a ser bastante resiliente. Este trabalho, esta extrapolação de onde essencialmente vai crashar, quando vai crashar e qual é o potencial desse crash, este é o trabalho que eu tenho feito e que me proponho a fazer nos nossos relatórios de análise. Eu já estive certo muitas vezes, eu já avisei para os mercados sobrevalorizados nos grandes centros urbanos, já também tinha participado
como analista na Empíricos, na questão daquilo que era a valorização da periferia, a segunda vaga e depois a terceira vaga, que foi o tema dos nossos relatórios desde 2018, em que eu falei que os mercados que estavam muito corrigidos e havia um delta muito grande entre esses mercados e os sobrevalorizados que iam valorizar, isso aconteceu. Nos últimos 2-3 anos nós notámos precisamente essa valorização estrondosa que houve nesses mercados, uma valorização quase comparável à que aconteceu em certas zonas de Lisboa, por exemplo, e portanto eu tenho vindo a acertar, também acertei várias vezes quando chamei a atenção da sobrevalorização do mercado em, no fundo, praça pública, expondo-me e publicando artigos na imprensa a dizer isso mesmo. Curiosamente ou não, pouco tempo depois o regulador veio e introduziu vários dados. Também analiso o relatório de estabilidade financeira do Banco de Portugal, onde no último relatório fui taxativo daquilo que está a acontecer e onde, e que me parece uma mensagem extremamente importante, e claro que este trabalho é feito nos relatórios de análise. Nós decidimos fechar aquilo que é a subscrição para sempre de 2020 no dia 15 de maio, ou seja, se alguém tentar subscrever os relatórios no dia 16 de maio já não vai ser possível. Estará com certeza aqui um link em baixo para quem quiser. Quem não quiser e não se sente no fundo capaz de pegar nessa informação e utilizá-la, então eu próprio digo, não vale a pena subscreverem os relatórios. É um produto para quem está realmente interessado em pegar nessa informação e estar bem posicionado como investidor imobiliário nos próximos tempos. Mesmo que esteja a pensar comprar só um ou dois imóveis, eu tenho a certeza que obterá muito dessa informação, mas efetivamente nós chegámos ao ponto, e provavelmente nos próximos anos, era esse o ponto que eu disse que ia falar, nos próximos anos nós vamos fazer a mesma coisa, uma vez que os relatórios se cingem a um determinado ano, ou seja, se subscrever agora vai ver todos os relatórios desde 1 de janeiro deste ano até ao final de janeiro. Uma vez que isso acontece, nós decidimos no dia 15 de maio parar e impedir as subscrições e não vamos aceitar mais subscrição nenhuma até ao final do ano, e depois só poderá subscrever a série de 2021 em janeiro provavelmente do próximo ano. E no próximo ano possivelmente o que nós vamos fazer é acabar com a subscrição dos relatórios de análise no final de janeiro. E possivelmente vamos fazer isto todos os anos, porque temos noção da informação que passamos, do valor da informação que passamos, e não queremos nem curiosos nem pessoas que subscrevem os relatórios mas depois não usam a informação, e também não queremos uma pessoa que chegue em dezembro e veja todos os relatórios para trás e não consiga fazer sentido disso. E portanto achamos que é a forma mais genuína e mais justa de agir com todos os nossos clientes, e é isso que vamos fazer. Portanto, estes relatórios este ano estão disponíveis até ao dia 15 de maio e depois já não será possível. É importante também dizer que eu vou dar uma live exclusiva onde vou falar destes pontos todos que citei com muito mais detalhe e mais dados, naturalmente, para os subscritores dos relatórios de análise. Também haverá um link aqui abaixo. Se este vídeo sair já depois da live, que é possível, eu não sei em termos de calendário editorial como é que vamos conseguir organizar as coisas, eu farei, queria dar essa informação de que de facto haverá lives, não sei a recorrência, isso nunca foi prometido nos relatórios de análise. O que nós nos comprometemos é entregar 2 relatórios por mês, mas aquilo que eu vou tentar fazer efetivamente é lives mais recorrentes onde acompanho os indicadores. Aliás, eu prometi fazer uma live sobre como aumentar as possibilidades de ser financiado, é agora também a altura certa para fazer essa live só para os subscritores dos relatórios. Se gostaram deste vídeo, por favor, deixem-nos o vosso like, comentem abaixo, digam o que é que acham, mesmo que tenham uma opinião discordante da minha, eu tenho sempre todo o interesse em discutir com vocês e ter uma conversa, desde que num nível urbano e num nível de respeito eu discuto com toda a gente, falo com toda a gente, ouço as opiniões, dou a minha opinião, muitas vezes discordo, quando alguém me diz que discorda de mim, eu discordo muitas vezes dessa pessoa, mas já aconteceu neste canal, inclusivamente colocarem um comentário a dizer que eu tinha uma opinião A e que ele tinha uma opinião B por causa de um determinado, uma série lógica de argumentos, e de facto eu chegar à conclusão de que eu estava errado. Isso acontece, nós somos humanos, embora sejamos especialistas numa determinada área, nós aprendemos com toda a gente, e portanto sintam-se à vontade no canal para comentar sempre abaixo, porque eu respondo a todos os comentários, perco, normalmente tiro uma tarde todas as semanas para responder em todas as plataformas a toda a gente, às vezes passam alguns comentários naturalmente, é a matemática dos números e em algum ponto isso vai ser completamente impossível, mas enquanto conseguir fazer, efetivamente vou fazer isso. Portanto, para resumir, por favor, deixem-nos o vosso like, partilhem nas redes sociais se acham que esta mensagem é importante,
importante. É também uma forma de valorizarem o nosso trabalho sem gastar mais nada, sem gastar dinheiro nenhum. É valorizar também o trabalho e o esforço magnânimo que nós temos feito para trazer convidados de excelência ao nosso canal de YouTube. Eu acho que nem a televisão tem uma série de podcasts ou de... Eu não lhe chamaria entrevistas porque eu não entrevisto ninguém. Eu discuto as minhas ideias. Aliás, no último episódio, não sei novamente quando é que este vídeo vai ser lançado, mas no último episódio do podcast, salvo erro, no episódio 10, eu confrontei um dos convidados com uma ideia muito concreta e vocês estariam à espera que o convidado não acolhesse, no fundo, a minha intervenção, e de facto acolheu e disse-me que eu tinha razão, e isso vai ter um impacto com certeza grande ao fazermos isto. Eu acho que nem a televisão faz este tipo de serviços. Nós estamos naturalmente a investir muito tempo e também muito dinheiro em fazer este serviço, que nós consideramos que é a nossa melhor contribuição nesta altura por causa do Covid-19, e portanto vamos continuar a fazê-la. Se tiverem também sugestões de convidados para trazer ao podcast, convém ser pessoas que eu admiro, naturalmente, que eu gosto, que sejam pessoas inteligentes, que é aquilo que nós tentamos trazer ao podcast. Deem sugestões, se tiverem sugestões, deixem em baixo. Nós neste momento conseguimos virtualmente convidar qualquer pessoa do nosso país. Um grande abraço, até à próxima, bons negócios imobiliários, uma boa retoma com muita prudência e um bom posicionamento como investidores, aproveitar as próximas oportunidades com, naturalmente, toda a integridade e responsabilidade. Um abraço, bons negócios imobiliários.